Bom, vamos lá, vai ser uma mesa redonda diferente. A gente trouxe 4 homens para falar de mulheres em tecnologia. Acho que é desafiador isso. Mas eu estou adorando, porque esse é o meu mundo, né? Acho que eu vivo no meio de... Vamos dar pra... A gente vai abrir o microfone, né, Raquel? Não vale jogar tomate, hein? Não, isso é muito bom. É, eu vou fazer como a Raquel, vou quebrar um pouco o protocolo e eu vou começar... rapidamente me apresentando, porque eu acho que muita gente não conhece, não sabe o que é o NXT7, a gente fala o Next7 e o Neon. Eu sou uma, eu digo, mulher da tecnologia, né? Eu sou física, venho de uma carreira bem acadêmica, eu fiz física nuclear de altas energias, fui pesquisadora do CERN na Suíça durante 11 anos, migrei para startup, voltei para o Brasil para montar um centro de inovação suíço de eletrônica e microsistemas. Trabalhei no ITA, né, Loures? Assessorando o Pacheco a montar o Centro de Inovação do ITA. Resolvi empreender na consultoria. E muito bem. Obrigada, Loures. E, recentemente, eu me tornei sócia e cientista-chefe da NXT7, que é uma venture builder focada em empreendedorismo científico, que a gente trouxe o Parque Tecnológico para o PIT, né, ano passado. E, bem recentemente, essa semana, na verdade, semana passada, eu tenho orgulho de dizer que eu sou a primeira mulher e a primeira brasileira a ser Innovation Fellow, membro da Academia Internacional de Fellows do Projeto Neon na Arábia Saudita. Então, isso é bem recente. Obrigada. Eu acabei de voltar de lá na quarta-feira, então ainda estou um pouco no fuso. Esse projeto, eu até queria trazer um pouco do tema para cá, porque muita gente fala, a gente falou bastante aqui no painel, né, da questão da, da promover a educação de meninas em STEM, a questão da importância da política pública, né, a professora Sueli falou sobre isso, a gente trouxe bastante coisa ligada para a questão da educação, que a educação começa em casa, e eu sou mãe de meninas, então elas são privilegiadas, porque a gente é uma família, meu marido também é da tecnologia, então... A gente é uma família que fala muito sobre tecnologia em casa e elas veem a minha atuação. Mas por que eu estou trazendo isso? Porque eu queria fazer uma provocação um pouco diferente. A gente fala da questão das mulheres, da educação. Eu acho que a gente tem avançado bastante, é um tema que a gente precisa falar cada vez mais, eu acho que a gente tem avançado, mas, no meu entendimento, a gente tem andado de lado um pouco na presença de mulheres. A gente melhorou um pouco mulheres na liderança, mulheres em tecnologia, mas a gente ainda percebe muita questão da diferença salarial. E eu, na minha trajetória, e muito recentemente, assim, eu despertei para um tema que é a questão da síndrome, eu não sei se todo mundo conhece, da perfeição, né? Que a gente começou a falar um pouco hoje, né? E eu tenho trabalhado muito esse tema para falar... trabalhado muito com as mulheres falando corajosa sim, perfeita não. Porque eu acho que é uma coisa intrínseca a ser mulher, né? É uma coisa que vem desde a nossa criação, a gente falou de criar meninos... Então, as mães, inconscientemente, nós, mulheres, criamos as meninas para serem perfeitas, vai brincar, mas não bagunça muito o cabelo, e o menino a gente bota para fora de casa e fala, se apanhar, vai bater também, né? Tem que aprender a bater. Então, a gente cria meninos para serem corajosos e as meninas para serem perfeitas. E isso reflete na nossa vida profissional. Recentemente, saiu um estudo, no início desse ano, que dizia que para os cargos de tecnologia, né? Na verdade, de uma maneira geral, mas esse estudo focou em cargos de tecnologia, que, para cada post de trabalho, um homem, se ele preenche 60% das qualificações, ele submete a mulher só com 100% das qualificações. Se ela não atender 100% dos critérios, ela não submete uma candidatura. Então, isso é a questão da síndrome da perfeição que está sendo refletida. O que isso reflete no nosso mundo de trabalho, né? Menos mulheres na liderança, mulheres não sabendo falar sobre o próprio salário, sustentar uma tese para o que vale. E eu tenho assim, uma experiência pessoal, porque, quando eu recebi o convite para ir para a Neon, a primeira coisa que eu me perguntei foi por que eu? E eu estava sentada com o meu sócio, quando eu desliguei o telefone, ele falou o que foi, eu contei para ele o convite. Eu falei assim, mas por que eu? Ele falou assim, mas por que não você? E eu não me senti à altura. E ele falou, nossa, você tem dois problemas, né? Ou você é muito arrogante, acha que ele está subjugando a competência deles de te escolherem, ou você realmente tem a síndrome da perfeição de não se achar à altura, né?
E é isso. Então, assim, muitas de nós, mulheres que estamos na tecnologia, têm isso. Então, como que a gente trabalha isso? Então, assim, olhando para vocês nas instituições e nas empresas, como que a gente olha assim, para a mulher que está ali e tenta trabalhar essa questão da perfeição, sabe? Que tem vários reflexos nisso, né? Então, queria fazer uma provocação um pouco diferente. Deixa eu começar aqui, então. Só antes de eu começar, eu queria dar um esclarecimento, né? A gente mudou aqui a... Não, é mais sobre a dinâmica, né? A dinâmica é de todos aqui, tá, gente? A gente estava previsto ir lá para a sala, mas a gente achou, bom, já estamos atrasados, vai na sala, desmobiliza, então... A mesa redonda aqui é de todo o auditório, tá? Principalmente as mulheres que estão aqui e tal, pediria que participassem, porque a gente precisa, a ideia aqui é de fazer esse engajamento de todo mundo e essas discussões, né? Inclusive, até se vocês quiserem chegar mais próximo aqui, estão convidadas, né? Mas assim... Pois não. Eu propus para ela aqui. Desculpa, eu estou realmente... Foi a... Tá bom. Você que manda. Então, gente, é sério isso. A mesa redonda é aqui no auditório, tá? A gente está no palco aqui, que a gente ia facilitar só. Mas, já que estou aqui respondendo a pergunta, olha, eu enxergo assim, né? É uma visão masculina. Eu acho que a gente vem num processo de amadurecimento dessa questão, né? Se a gente olhar historicamente, a gente é a maioria dos locais, das regiões, a gente vem de uma sociedade patriarcal, né, onde tinha essa mentalidade muito difundida. Eu venho de uma geração que também era assim, essa criação de homens e mulheres muito diferenciada, né. Eu noto que a consciência ela vem se fortalecendo. Minha visão assim, é difícil mudar do dia para a noite, né? O importante é ter essa consciência. O primeiro passo, né, é vencer a negação. Aí vem a conscientização. Não sou psicólogo, mas eu sei que tem essa... Não sei se é essa a escala, a sequência precisa, né? Mas eu vejo assim que tem evoluído a consciência. Não é fácil mudar de dia para a noite. E, como foi dito aqui hoje de manhã, tem que perseverar, né, na causa. E, dentro das empresas, ainda... Também eu gostei, não é que eu gostei de ouvir, eu trabalhei numa empresa na Camis que eu considero assim, já 20 anos que vem aplicando essas, tem esse pensamento, né, de social, né, de equidade. E quando a gente media lá, eu saí de lá faz 3 anos, quando a gente media sempre tinha essas coisas. O índice de mulheres, 25%, 27%, caramba! A gente procura recrutar 50-50, a gente faz as campanhas e fica ali 25%, 27%, 30%. Né? A questão salarial também, você percebe, como falou o Kovács hoje de manhã aqui, por mais que você estimule, né, não tem diferença quando você vai medir, ela ocorre. Então, a gente tem que continuar com esse processo, né? Fortalecer, difundir, fazer o que nós estamos aqui, discutir a questão, né? Colocar mentorias, né? Acho que mentoria é importante também para as mulheres, essa questão de que, poxa, por que você não é tão agressiva quanto os homens nessa questão de pedir reconhecimento, né? E aí é mulher de sucesso, como temos muitas aqui, dando o seu exemplo, né? Como nós vimos, e os homens que estão conscientes também dando o seu testemunho, não só o testemunho, mas demonstrando na prática esse comprometimento. Acho que aos pouquinhos a gente vai chegando lá. Gostaria de acelerar, né? Mas eu vejo que é isso, é uma evolução natural e precisamos não esmorecer e não baixar energia. Eu acho que é isso. É importante que a gente fale cada vez mais, né, sobre o tema, mas fale também que não é só a questão de ser a ciência dura, né? Eu acho que a questão do mito da perfeição, cada vez mais os homens têm que estar conscientes disso também, né? Eu sei o que vocês acham aí também. Tem microfone, né? Você queria falar com você? Eu queria fazer 2 comentários assim, rápidos. O primeiro é uma reflexão que às vezes eu me faço. Sim, é verdade, Daniele, que em alguns sentidos
a gente ainda anda de lado. Por exemplo, essa questão salarial, acho que é uma questão que você traz bem, que é uma questão que não é que surgiu agora, eu acho que já se discute há pelo menos uma década e parece que a gente continua andando de lado. Mas uma reflexão que eu queria fazer, e às vezes eu me faço, é uma reflexão, tentar passar uma mensagem otimista, que é a seguinte. Hoje, ainda na maior parte das empresas tal, e contexto, quem está tomando as decisões são os boomers e ainda talvez ali geração X, né? Quem está ali entre 70 tal, até 40 anos de idade. Eu posso falar isso com uma perspectiva de uma pessoa que tem 28 anos de idade e dizer, nos fóruns de tomada de decisão, tal, pessoas da minha geração tal, ainda não chegaram lá, naturalmente, né? A maior parte das pessoas que estão nesses espaços são pessoas mais velhas. E a reflexão que às vezes eu me faço é: como é que era o mundo há 40 anos atrás, quando essa pessoa estava na faculdade? E certamente era um mundo muito diferente, muito mais inerentemente machista, muito mais inerentemente cerceado e tal. E eu vejo pessoas que têm 60, 70 anos de idade, às vezes com uma mentalidade, um mindset assim, de querer progredir, de querer discutir esses temas, de querer refletir, de puxar mudança, às vezes maior que pessoas que têm 20, 25 anos de idade. Assim, eu conheço muitas pessoas que são talvez uma, duas gerações acima da minha e que são pessoas que puxam esse tema, que se preocupam e tal. Então, queria passar uma mensagem de otimismo para dizer que, sim, talvez a situação ainda não esteja onde a gente gostaria que ela estivesse, mas, modo geral, os decisores dos temas e as pessoas que estão à frente, quando você vê dentro da realidade delas, da realidade de vida delas, e como era o mundo na época que elas se formaram, e quais que são as opiniões médias que essas pessoas expressam hoje, o quanto já se progrediu. E eu acho que existe, sim, também talvez um certo movimento natural, que, com o passar do tempo, talvez vai tendo essa reciclagem geracional no processo de tomada de decisão e tudo mais, que eu acho que vai fazer a gente avançar ainda mais. Tem uma reflexão, né? Que todo ano se aposentam no mercado de trabalho milhões de pessoas, por exemplo, que não acreditam no aquecimento global, e entram no mercado de trabalho milhões de jovens que cresceram estudando isso na escola. Eu acho que isso também acontece com o tema, por exemplo, da equidade. Então, eu queria, assim, a minha reflexão é positiva, no sentido de, sim, talvez estamos andando de lado, mas quando você pensa em tudo que o mundo mudou, e principalmente nessa relação geracional e como as pessoas mudaram também sem essa necessidade do ciclo geracional, que talvez a gente esteja mudando culturalmente, sim, as pessoas. E que a sociedade mudou culturalmente bastante nas últimas décadas. Acho que mudou mais na última década, né? E espero que a mudança seja exponencial, né, agora. Vou só deixar ele falar. Bom, boa tarde a todos aí. Meu nome é Pedro, sou lá do INPE. Inclusive, ontem nós fizemos umas apresentações lá no evento, né? Ontem e anteontem, né? Foi muito produtivo. Mas eu queria comentar sobre a respeito do que o colega tinha comentado ali. Eu fui professor de física do ensino médio, né? Por 5 anos aí, então eu peguei uma experiência boa com os alunos. E eu costumava fazer o seguinte: eu costumava pegar grupos de homens, grupos de mulheres, e o grupo de homens e mulheres juntos, né? E avaliar o resultado deles. E sempre que eu integrava homens com mulheres, o resultado era muito bom, né? Era bem melhor do que os outros dois. E aí, talvez, falando do que a professora tinha comentado aí, da síndrome da perfeição, né? Talvez elas vinculem isso aos homens e eles fiquem melhores, né? Então, o fato de, talvez, juntar os grupos seja um explicativo. O segundo ponto seria o comentário do Michael, hoje de manhã, que veio aí, e falou que talvez se eles quando ele falava que era para uma cultura aqui em solo brasileiro, solo no nosso solo, eles não se interessavam muito para a programação, né? Mas quando falava que era para a Lua, então isso era muito interessante. Então, eu acho que nós estamos com um terreno fértil aí, porque o nosso presidente, ele tem isso no DNA dele, né? Ele falou no início também sobre. E eu acho que isso é importante, porque se a gente pode falar do espaço e tem alguém
que colabora com isso, isso é muito importante. Talvez a gente possa levar isso para frente, né, e tentar juntar e unir na programação ou outras coisas, falando dessa forma, né? Olha, vamos fazer alguma coisa para o espaço? Talvez as mulheres agreguem mais o valor e possam ser melhores, né? Então, acho que isso aí talvez seja grandioso. O presidente, o Marco Chamon, isso. O nosso presidente, Marco Chamon, né? O presidente da IB. Né? Obrigado, obrigado. O Fábio aqui já comentou. Muito obrigado. É, o presidente Marco Chamon. Né? E, só para terminar, o que vocês acham disso, da integração homens e mulheres juntos? O professor tinha comentado aí. Né? Muito obrigado. Obrigada, Pedro. Eu vou deixar o Vinícius falar. Bom, você queria comentar? Eu acho o seguinte, que eu sou gerente dos dois projetos mais importantes do ITA, né, que são o satélite ITASAT 2 e o satélite Selenita, que é o satélite que nós vamos colocar em órbita da Lua. Né, e nosso grupo é um grupo integrado entre homens e mulheres, e eu procuro criar a maior parte, o máximo possível de diversidade nesse grupo que eu conseguir, entendeu? E eu não faço isso por benevolência, eu faço isso justamente porque eu acho que a eficiência do grupo está ligada a isso. Nós temos hoje 30% de mulheres no nosso grupo, eu não almejo a chegar a 50%, isso não é importante. O importante para nós é criar oportunidades para as pessoas, vamos dizer assim, poderem trabalhar nessa área de STEM adequadamente. Eu acho que existem desafios que nós estamos hoje enfrentando na sociedade brasileira, ou na sociedade mundial, que são além disso. Quer dizer, hoje eu vejo as novas gerações muito ligadas a outros interesses. Por exemplo, a pessoa quer ser influenciador digital, a pessoa não precisa de educação formal para ganhar dinheiro com a internet, tudo mais. Então, você tem um certo nível de desinteresse hoje por certas carreiras devido a isso. Então, é uma coisa que a gente tem que lutar. Com relação às meninas que trabalham comigo, às mulheres, né, eu acho que, vamos dizer assim, a nossa colega ali falou uma palavra, um termo excepcional, que é orgânico. Acho que você tem que criar um grupo orgânico entre homens e mulheres. Quando você consegue isso, eu posso dizer que eu consegui, porque eu sou o gerente do grupo, mas a minha coordenadora técnica, né, é uma mulher, né, e é excepcional, cara, é excepcional. Então, quer dizer, é através do trabalho conjunto entre nós dois é que a coisa funciona bem, entendeu? E eu acredito que isso, de uma maneira geral, deveria ser a norma, né? Não sei se a norma seria de alguém. Eu acho que a gente tem que procurar igualdade de oportunidades e não igualdade de números, assim. Igualdade de oportunidades, sim. E com relação à perfeição, né? Eu dentro do meu grupo, né? Se havia isso, viu? Eu, Daniel, eu quebrei, porque eu botei nós trabalhamos segundo processos ágeis. Então a gente sabe que a cada sprint que nós fazemos, nós não vamos encontrar a resposta completa. Então, e todo mundo está acostumado com isso, né? Agora, eu tenho isso em casa. Minha esposa é perfeccionista ao extremo, né? Mas não na minha vida profissional. Na vida profissional, as mulheres que trabalham comigo estão acostumadas a que a gente vai alcançando, vamos dizer assim, o ideal, o desejável dentro de uma assíntota. Não, eu trouxe esse assunto do mito da perfeição porque acho que é importante a gente começar a falar também da questão dos soft skills, né? Porque a gente fala que não existe o melhor ou o pior, né? Existe a beleza da diversidade, né? E, como você falou, não precisa ser 50%, é a participação de todos Eu posso dar um depoimento aqui, que eu acho que é importante, que é o portão principal do DCTA, controle da entrada no DCTA, o portão principal, né? Eu já sou funcionário público do DCTA há 37 anos, então posso contar algumas coisas, né? E eu sempre achei que a maneira como o DCTA, aquele grupo de funcionários militares trabalhava, era dura, era rígida, né? E, felizmente, de alguns anos para cá, o Pedro Rossato, ex-comandante da Aeronáutica, ele instituiu os oficiais temporários e os praças temporários. Então, entraram uma quantidade imensa de mulheres na Força Aérea, né?
e, obviamente, muitas delas como tenentes e sargentos, começaram a fazer, prestar serviço lá no portão principal. Rapaz, houve uma suavização enorme na maneira como você é tratado no portão principal. Ficou muito mais... E a predominância de homens. As mulheres, obviamente, ocupam uma posição de oficial de dia, sargento de dia. Ficou muito mais educado, professor. Ficou mais... Não ficou delicado. Ficou mais... Não, educado. Ficou mais soft. Ficou uma coisa mais civilizada, eu acredito, né? E não sou contra os homens, não, porque, bem, você precisa, em certos momentos, no portão principal do CTA, agir com um certo rigor, com uma certa firmeza, porque tem coisas que acontecem lá que são estranhas, vamos colocar dessa maneira. Mas, no dia a dia, a maneira como as pessoas se comportam com os funcionários, ela melhorou muito com esse afluxo de mulheres dentro desse serviço. Isso é apenas um exemplo, né? Não estou dizendo que seja... Então, certamente... Eu acredito que sistemas que funcionam com mulheres e homens em conjunto, onde sejam sistemas orgânicos, eles funcionam melhor e têm a capacidade de ser mais criativos. Bom, meu comentário com relação àquela sua pergunta sobre a síndrome da... A síndrome da perfeição, né? Da síndrome da perfeição, eu não conhecia esse termo ainda. O que, que eu tento fazer na prática... Né? Para mim, ainda a gente está numa fase de que o número importa. Né? Então, a gente tem menos de 10% do nosso corpo técnico feminino. Então, o número, para mim, ainda é muito baixo. Né? Quando eu chegar nos 30%, de repente, ver que estabilizou, não tem mais como, beleza. Mas eu preciso tentar chegar nos 30%, né? Pelo menos os 30%. Hoje está difícil... E talvez isso explique bem, né? Essa síndrome aí explique bem o porquê a gente recebe tão poucos currículos. Eu ia perguntar isso, como, né, que fica a chegada de currículos, a proporção... Então, aí o que a gente tenta fazer para compensar isso é ativamente buscar vagas, né, para mulheres. E eu inicialmente achava que você não poderia publicar abertamente que você está buscando mulheres. Achei que isso poderia ter um tom estranho ou não seria a forma mais polida de divulgar uma vaga, mas eu fui orientado que é, sim, importante divulgar que as vagas são para mulheres. Então, a gente tem feito isso, tem colocado que as vagas são para mulheres e a gente, sabendo que elas têm essa resistência, às vezes, de aplicar as vagas, a gente pede indicações... Né, e eu espalho o pedido de indicações para todo mundo que eu conheço, que eu confio, né, para que a gente possa ir fechando essas vagas. E outra coisa é a questão da perfeição e da maneira do tratamento dentro do ambiente de trabalho. Eu também tento incentivar que todos sejam, né, tratados iguais, né, e que as mulheres que estão no ambiente de trabalho respondam, né, da mesma maneira que o ambiente masculino está puxando. Né? Então, elas precisam ser, às vezes, mais agressivas, precisam, às vezes, se posicionar mais, e a gente força com que isso ocorra, né? Porque elas estão diariamente em contato com clientes, com pessoas importantes que a gente precisa... está lidando, e nem todo cliente é tão fácil e nem toda situação de projeto é contornável, e a gente precisa orientar que a gente não pode engolir seco certas situações, que precisa se posicionar de certas maneiras. Então, a gente tem uma preocupação muito grande de orientar a postura, né, no dia a dia. Tá? Então, acho que isso... Eu não sou nenhum psicólogo especialista no assunto, mas eu acho que a gente tem que incentivar que todo mundo haja igual e se posicione, né, adequadamente nas situações. Ela quer fazer uma pergunta. Acho que ele quer primeiro ali. O senhor não quer? Não, ladies first. Não. Chamon, please. Uh-huh.
Só complementando, Vinícius, na Camis, como o Pascotto falou, né, já tem muito tempo que a gente fala em atrair diversidade, ter mais talentos mulheres. E aí, no RH, quando eu estava participando do recrutamento de estagiários, a gente fala, olha, pelo menos na chegada, a gente precisa receber 50% de currículos de homens e 50% de currículos de mulheres. Só que, quando é para uma área de engenharia, era muito sofrido que o RH trouxesse isso. Não, mas não tem. Eu falei assim, eu entendo que na engenharia, na faculdade, não saem ali 50-50. Mas se eu pegar as que saem, eu consigo ter ali dentro para entrar na companhia 50%, né? Então é insistir, é um trabalho em conjunto com as diversas áreas da empresa, mesmo para que a gente chegue no orgânico, né? Não preciso nem pensar, já está vindo naturalmente, né? Muito bom, obrigado. Muito obrigado. Deixa eu fazer uma pergunta. Aí, pensando um pouco também na questão que a gente falou também do modelo, né? Eu vou deixar você falar, mas só lançar uma outra pergunta depois você falar. Falando do modelo, né? Da importância das mulheres líderes serem modelo para outras mulheres. Eu sempre falo também que muitos homens me inspiraram, poucas mulheres me inspiraram, pelo meio em que eu estava. Então, eu acho assim, é uma coisa que a gente também tem que começar a falar mais nas empresas, nos programas de mentoria, dos próprios homens mentorarem as mulheres, sabe? De procurar o voluntariado masculino e a gente começar a trabalhar mais isso. E aí eu queria ouvir um pouco a experiência de vocês nisso. Vou deixar você falar. Oi, boa tarde. Meu nome é Maria Tereza, sou professora do Instituto Federal de São Paulo. E o que a gente percebe aqui, né, nos cursos que nós temos aqui, que é licenciatura em Química, Matemática, Engenharia Mecânica e Engenharia de Automação Industrial. As meninas, no primeiro semestre, a matrícula é muito maior de meninas do que de meninos, mas elas não conseguem se formar. E qual que é o relato delas quando elas vão deixar o curso? Muitas vezes é porque elas precisam ajudar em casa, outras vezes é por conta da gravidez e, na grande maioria das vezes, é por conta do preconceito e dos comentários que elas sofrem dentro da escola. Então, assim, isso vai seguir pela jornada. Então, eu acho que é uma sugestão, né? E é um ciclo de palestras que agora a gente vai estar fazendo lá dentro da instituição, que a gente precisa conversar com os docentes para que eles aceitem essas meninas ali dentro. Porque no curso de mecânica, por exemplo, elas vão para o torno. E muitas vezes elas escutam: ah, sua unha está grande, não vai poder ir. Não sabe se ela vai conseguir ou não, né? Ou então, vamos falar, querida, vamos, né? Eu, por exemplo, como química, eu não posso ir dar aula de saia quando eu vou para o laboratório. Mas é uma questão de segurança. Então, se a gente conversar isso com a menina, sem fazer o tipo de comentário, né? Ou, esse rostinho bonito não pode estar aqui na aula, não vai conseguir pegar o braço mecânico. Por que a gente não tem força para pegar o braço mecânico? Então, assim, eu acho que é mais uma questão mesmo da gente ter modelos, comportamentos, e como que a gente pode mudar isso na sociedade. Porque existe uma pesquisa da Unicamp que ela fala o seguinte: nos ensinos fundamentais, a gente tem 50-50% de meninas e meninos. Nos ensinos fundamentais do segundo ciclo, nós já começamos a ter 60% de meninas e 50% de meninos. 60% de meninas e 50% de meninos. No ensino médio, nós temos quase 70% de meninas contra quase 30% de meninos. Quando a gente vai para o ensino superior, as matrículas de mulheres é muito maior. E por que nós não podemos ocupar cargos de direção, de liderança, e não conseguimos, muitas vezes, ter a oportunidade de formar naquela graduação na área de ciência e tecnologia? Então, acho que a gente precisa mudar o nosso comportamento e precisa ter modelo, mostrar para essas meninas. Então, trabalhar com as crianças é muito importante, porque elas precisam ter, as meninas principalmente, né, precisam ter força para continuar a estudarem. Então, acho que é dar oportunidade. Era isso que eu gostaria de colocar. Esse é um ponto importante, porque os modelos também eles têm que vir dos professores, né? Eu não digo ter modelos femininos que inspirem, mas modelos de homem também que incentive a própria aluna conseguir finalizar a faculdade, né? Porque senão ela não vai conseguir nunca entrar numa empresa e ter um cargo de liderança. Daniele, quem eu tenho. Tá? Daniele. Oi, só um minuto que tem uma. Só que eu tinha pedido para falar. Boa tarde. Meu nome é Eliane Cantão, eu sou diretora de supply chain da Nissan, da América do Sul, e fui a primeira mulher diretora na fábrica, então isso acabou até inspirando muitas meninas e meninos também. E eu acho que o que você estava falando, Daniele, é exatamente isso. A beleza do processo
é você trabalhar de uma maneira misturada, né? Todo mundo junto. Então, em bases e camadas diferentes. Então, nessas rodas de discussão aqui que nós estamos, as mulheres têm que falar, mas os homens também têm que falar. Muitos homens me inspiraram, muitos líderes me inspiraram. Até porque, quando eu comecei, até na faculdade, eram poucas meninas na sala. Eram 3 meninas na sala e o resto era tudo homem. Então, se eu fosse me intimidar por essas razões, eu não teria seguido em frente em N situações, né? Só que em casa também, nós, eu sou mãe de menina, nós estávamos conversando sobre isso, faz parte do nosso processo de educação. Então, é exatamente isso. A gente cria as meninas para serem delicadas, cuidadosas, talvez perfeitas, e os meninos, não, pode ir lá, se cair, levanta, machucou, levanta, assopra, vai embora. E os meninos para terem coragem. E eu acho que, a partir do momento que a gente muda o processo de educação, a maneira como as meninas vão para a escola, o primeiro dia de aula, dá muito mais medo na menina do que no menino, né? O menino é mais aventureiro por natureza. Então, à medida que a gente vai mudando esse processo de educação, a gente vai dando mais autoconfiança para a menina e para a mulher. E a ideia não é ter cota, é meritocracia, né? Não é você colocar 50%. Claro, o balanço seria o ideal. Se você tem 50% de população, 51% mulher, por que não 50% nas empresas? Tem uma pesquisa que diz que as mulheres começam muito, que vai muito em linha, né, com o que ela falou. As meninas talvez estudem mais, se preparem, querem estudar mais. Só que aí vai afunilando, né? Você vai chegando nas posições de liderança, esse percentual ele vai ficando cada vez menor, né? Talvez por essa falta, né, de coragem, de segurança, que nós mesmos faz parte do processo de evolução da sociedade, né? Talvez quando, como o Thiago falou, lá atrás, naquelas gerações anteriores, nem se pensava em ter mulher na indústria, né? E hoje o processo está completamente, felizmente, está caminhando, não está lá ainda, mas é por isso que a gente está aqui, né? Exatamente, para trabalhar essa cultura, né? A gente precisa trabalhar a cultura. Eu queria fazer um comentário super rápido, que é o seguinte: eu discordo que a gente deva necessariamente esperar o orgânico. Eu não sei se foi a Suelen, se foi a Sueli que falou que a gente primeiro tem que ser intencional por um tempo até depois a gente ser orgânico. Eu acredito nisso. Eu acho que primeiro você vai precisar, sim, dessa intencionalidade para você, inclusive, poder formar os referenciais que um dia vão deixar o processo orgânico. É só um ponto que eu queria pontuar. Eu queria dar um depoimento aqui da... Nós trabalhamos com a EB, nós fizemos o projeto de satélite esporte, né? E aí, em determinado momento, a NASA, que trabalhava com a gente, queria fazer um programa de outreach aqui no Brasil, que é uma divulgação, né? E nós organizamos com a EB, eu dei a ideia de a gente fazer isso em Recife, né? Por que em Recife? Porque o nosso querido PI, o principal investigator da NASA, que era o James Penn, né? Ele cresceu no Recife, tanto que o nome do projeto Esporte era porque ele era fã do Esporte Clube Recife, né? Então, e aí nós fizemos organizamos o processo todo lá e eu fiz a questão, fizemos um trabalho para 1.500 crianças do ensino médio e ensino fundamental, 1.500 crianças com tradução simultânea o tradutor, e eu convidei da NASA a nossa gerente de projeto, que é a Sheila, né, e uma moça lá do Public Relations, do NASA Headquarters, duas mulheres negras, que eu pedi para a Sheila para dar o depoimento de vida dela. Ela começou a falar assim: olha, eu comecei a minha vida com três desvantagens. Eu era mulher, eu era negra, e morava no sul dos Estados Unidos. E, apesar disso tudo, ela venceu todas essas... Então, quer dizer, ela deu um depoimento, entendeu, para as diferentes meninas que estavam lá. E tinha uma menina que estava atrás de mim, eu sentei, estava sentando na primeira fila, ficava gritando, linda, linda, pô, gritando no meu ouvido ali. Mas você via como é que a gente pode trazer esses exemplos, vamos dizer assim, de positivos que podem servir de referência, né? A gente sabe que, quando faz isso, a gente está criando referências para essas novas gerações de mulheres que podem, que mostram que você pode ser, por exemplo, negra, você pode ser mulher, e você chegar uma organização como a NASA, por exemplo, né? Então, eu acho que é importante, sim, você ter essas referências. Eu acho que, eu digo,
Daniela, eu acho importante que você tenha referências masculinas, mas eu acho que é importante também ter fortes referências positivas. Se ela chegou lá, eu também posso chegar. Ah, não, com certeza. Eu vou deixar a Lisandra falar, mas só para comentar, eu só não tive referência feminina porque não existia. É, no ambiente que eu estava, as referências eram masculinas. Mas nenhum problema com isso. Eu só gostaria de ver, assim, eu digo para as minhas filhas, né, que eu ainda vou viver para ver um momento que uma mulher vai se apresentar sem ter que dizer: eu venci 3 desafios, eu sou mulher, eu sou negra, eu vim da periferia. Vou viver para isso ainda, porque acho que a gente vai chegar num momento, é o meu sonho, que a gente não faça a distinção, né? Que a mulher não precisa se justificar, eu cheguei lá apesar de ser mulher. A gente ouve muito isso, infelizmente, ainda. Elisângela. Eu queria fazer uma colocação, já abriu já o terreno que vocês acabaram de abrir para eu poder fazer nesse ambiente aqui. Tomei coragem de jogar um pouco, porque nossa população, 56%, é população negra. Vou achar aqui na sala, tem pouquíssimas pessoas, tem uma lá, tem ele também. Quando eu entrei aqui, eu vou ser bem sincera, eu me senti, nossa, sou só eu aqui, aí eu vi outras pessoas, e mesmo eu sendo diretora de uma multinacional grande e a primeira diretora mulher negra da empresa, é uma mega, mega responsabilidade. Estava nervosa aí hoje no painel. Mas acho que o ponto todo é como é que a gente traz essa questão da diversidade e da diversidade racial também num país que mais da metade é população negra, para a indústria, para cargos bacanas. Eu talvez discordo um pouco da questão da meritocracia, porque a meritocracia você tem que ter acesso a... E eu sou uma pessoa privilegiada por ter tido uma mãe... que, infelizmente, ela foi empregada doméstica, mas mudou a vida dela pela educação. Então, hoje, ela é pós-doutora na área de anemia falciforme e tal. E ela falou assim, ou estuda. É 10, é o baseline. Então, e, claro, que isso trouxe muitas coisas boas, algumas coisas que a terapia está tratando, mas que me permitiu estar aqui hoje para vocês para falar. Então, como é que a gente, numa sociedade brasileira tão desigual e plural, como é que a gente... Eu tenho me perguntado muito, com o poder da minha caneta que eu tenho, como é que eu posso trazer mais meninas, mais homens também, mais negros, mais indígenas, mais pessoas para o mundo bacana da tecnologia, para o mundo legal, para poder ter um salário legal, para poder ir num restaurante bacana. Então, eu fico, às vezes, me questionando como é que eu posso fazer mais. Sou mentora de vários programas para mulheres e para jovens, 3 programas, então, para tentar devolver. Mas a minha provocação com vocês aqui, que eu me permiti fazer, é como é que vocês têm visto essa questão? Está evoluindo, sim, mas talvez a intencionalidade tem que ser um pouco maior, na minha visão, para poder mitigar toda a diferença que esse nosso país maravilhoso, que eu adoro, que, quando eu vou para fora, eu defendo com unhas e dentes, para poder a gente ter, sim, mulheres, homens, negros, indígenas, qualquer raça, falando de tecnologia, de coisas interessantes para o nosso país. Legal. Acho que a Lilian quer... é lá atrás. Acho que era a Lília aqui que está. Olá. Eu tomei a coragem de falar também. Por mais que eu seja muito comunicativa, eu sou bem tímida, assim, né? Eu sou Luísa, eu venho de Natal, Rio Grande do Norte. Faz 3 semanas que eu estou no INPE, eu entrei no mestrado. E a minha realidade, eu vou até me emocionar um pouco. Perdão. Sou uma bebê chorão. É incrível estar vivendo esse sonho. Desculpa. É incrível estar vivendo esse sonho de estar aqui com pessoas incríveis da área que eu admiro. E vim de uma carga emocional muito grande. Porque no Nordeste a gente ainda está um pouco engatinhando, né? Então, passei muito o que a senhora falou de... sou engenheira mecânica de formação.
Então, eu tive muitos desafios, né? Então, quando a gente fala assim de representatividade e de ter um recorte, né, de não só gênero, mas racial, tenho amigas negras que passam por umas barras assim na faculdade que eu digo, amiga, eu não posso entender o que você está passando, entendeu? Mas eu estou aqui, eu estou te ouvindo, a gente vai se ajudar. Então, por causa disso, a gente divide muito e está passando por esses processos e vendo pessoas incríveis querendo mudar a mentalidade, isso é surreal. Eu, com 26 anos, vendo isso, tenho um canal, né, no YouTube, enfim, Instagram, não quero ser influenciadora, mas a mídia digital, como, né, a nossa colega que falou, é a geração, a gente consegue só atingir desse jeito, estou fazendo também. Então, a gente divide, né, eu divulgo cientificamente e ver que esse painel está querendo transformar o futuro, eu acho que é o primeiro passo, de fato, como muitos aqui já falaram. Mas eu acho que o próximo ponto seria a permanência, a manutenção dos programas. Então, o investimento nessas ações, o investimento em programas como a gente quer fazer agora no INPE, né, de escola para meninas e jovens entrarem na aeroespacial, talvez empresas entenderem que os projetos sociais são importantes, sim, porque isso não é só, né, não é só social, mas isso é economicamente viável, a gente sabe disso. Então, são pontos muito importantes. E fazer esse tipo de congresso que o Science Day está fazendo para jovens, eu acredito que tem como ir um pouco mais além. Eu fiquei muito triste quando cheguei hoje e eu vi que tinha alguns assentos vazios, ainda mais sendo um evento gratuito, né? Então, eu acho que aumentar essa divulgação para os jovens que estão aí no aquecimento da carreira é outro ponto também. A gente pode estar envolvendo mídias sociais, pessoas um pouco mais influentes, né, do que eu só tenho 3 mil seguidores. Mas a gente pode estar crescendo, né, essas pessoas e estar divulgando para estar cada vez mais colaborando com todo esse hub de inovação que a gente tem aqui. Entende? Então, assim, não é só o falar que você pode, mas é você mostrar quem é a pessoa que foi lá e fez e que está continuando e que está desenvolvendo e que está tendo resultados. Porque, às vezes, você vê um monte de gente assim, ah, ela é engenheira. Mas ela está trabalhando? Ela conseguiu a vaga? Ela está tendo manutenção, autossustentabilidade? Como é que ela está? Ela foi para o banco? Porque a gente... Ela é só um rostinho bonito? Não é. Então, tem muito mais atrás. Então, eu acho que essa representatividade que vocês falaram é crucial. Mas a manutenção dos programas e dos projetos, ela é o ponto-chave. É a minha opinião. Muito obrigada pelo espaço e desculpa pela emoção. Valeu, Lucel. Vou deixar a Lucel falar, né, Lucel? Mas acho que... Toma aqui, Lucel. Aqui, ó. É assim, toda avalanche precisa do primeiro grão. Então, não fique triste porque não estava lotado. Primeiro que é emenda de feriado aqui, né, gente? Então, já estou feliz da vida. Mas, assim, esses são os tempos heróicos. E todo início precisa das pessoas certas estarem presentes para que o próximo seja maior, maior, maior. É assim, teoria da complexidade. Então, somos os primeiros grãos dessa enorme avalanche que vem pela frente. Então, fique feliz. Porque começou, isso que importa, viu? Que a estrela brilhe mais, é verdade. Não, isso é importante. Acho que falar, mudar a cultura, tudo isso acho que faz parte. A gente tem que realmente mudar o olhar de todos, né? Não só a mulher aprender também a defender os seus direitos. Teve um tempo, final do ano passado, eu participei de um seminário muito interessante no Colinas, que veio uma economista falar exatamente por que a gente tem vergonha de falar de dinheiro, né? De pedir aumento de salário, de falar eu sou competente, eu faço, eu ganho dinheiro, e enquanto o homem não tem. Então, existe isso, várias pesquisas falam disso. Então, a gente tem que começar esse movimento, né? Perder essa inibição e começar a estimular isso. Eu acho que a gente está vivendo um momento em que existem vários programas para estimular isso, e isso é super legal. Aqui mesmo, a gente vai falar aqui dentro, o Pitch lançou o Empreendelas, que é um programa só para empreendedorismo feminino, que está tendo muito sucesso. A gente tem várias redes de mentoria aí, se ajudando cada vez mais mulheres, ajudando mulheres. Na última rede que eu estou fazendo parte, a gente está começando a trazer homens também, porque eu falo, está faltando aqui o universo masculino, porque a mulher trabalha com homens, então tem que aprender a lidar com homens. E ouvir também o lado deles, né? Porque também não é fácil para um homem ter que entender uma coisa que ele não entende. Eu vejo isso em casa com meu marido. Eu falo A, ele entende B, eu falo, nossa, ele não entendeu o que eu queria dizer. Então,
Esse é o nosso dia a dia, mas assim, eu me coloco na postura dele também, né? Porque ele fala, você não falou A, você falou B. Você disse, né, a gente tem muita questão de colocar no condicional. Ele falou, você não afirmou, você colocou no condicional. No condicional me deu opção. Aí eu falo, nossa, é verdade, eu tenho que ser mais afirmativo. Então, a gente tem que aprender, né, e tem que entendê-los também. Então, acho que é uma coisa que, não é? Pode? Vou deixar... Bom, meu nome é Wagner. Eu não ia comentar nada, mas eu acho que é interessante, porque... Eu vejo que todo o direcionamento ele segue um único fluxo. Eu acho que só existe o raciocínio, né, quando existe um contraponto. E eu vou fazer um contraponto aqui. Que o que acontece é assim. Existe um documentário muito interessante, que eu acho que quem não assistiu seria muito interessante assistir. Se chama Paradoxo da Igualdade. É um documentário norueguês. Em que ele trata exatamente esse tema homem versus mulher e relativo à carreira, né? E eu vou tentar não me estender muito aqui, mas eu vou falar um pouco também de história de vida e que eu acho que faz um pouco de sentido no qual o direcionamento da se toma, né? Então, eu faço parte de um povo que representa 0,02% da humanidade. Sobreviveram 4 pessoas da minha família paterna. 4 pessoas. O meu avô, a irmã dele, o pai e a mãe. O meu avô pegava esterco de vaca na rua, com balde, para poder colocar na horta da casa dele, para eles poderem comer. Eles cortavam folha de jornal para poder se limpar, e eles sobreviveram e viveram e se tornaram pessoas excelentes, que contribuíram com a sociedade. Eu também venho de uma família de músicos, tanto do lado do meu pai quanto do lado da minha mãe. Inclusive, tem um compositor chamado Gustav Mahler, e ele é da minha família. Eu sou da mesma família do Gustav Mahler. O meu sobrenome é Mahler. A minha primeira profissão foi ser músico. Eu comecei com 4 anos de idade. Meu pai maestro e minha mãe pianista. Minha mãe perdeu o trabalho do conservatório, ela foi trabalhar numa banca de jornal. O que que o Brasil fez, ou o que que a sociedade fez para absorver todos esses músicos eruditos que, às vezes, deixam de ser músicos para seguir uma outra carreira? Então, o discurso vai muito além. É uma questão de cultura. E isso você não resolve descendo goela abaixo da sociedade a respeito de um tema. Você educa. Eu talvez gostaria de ter sido músico. Eu cresci na minha família, meu pai falando que eu deveria prestar um concurso para trabalhar na prefeitura, porque ele já não era mais músico há muito tempo, porque não conseguia viver como músico. E a minha mãe também. E eu, graças ao incentivo da minha mãe, segui, e hoje sou PhD em Mecânica Espacial e Controle. E o que eu aprendi com a minha mãe foi, dessa vida, a maior herança que eu posso te dar é o conhecimento. Então, eu acho que, ao invés da gente ficar com esse discurso, que aparentemente é muito bonito, eu acho que a gente deveria pensar no todo. Como eu falei, eu faço parte de um povo que é 0,02% da população mundial. E nós somos detentores do maior número de quantidade de prêmios Nobel que existe. O porquê isso? O porquê se faz essa diferença?
Então, eu acho que a Malé, contribuição... Desculpe, eu entendo, entendo a sua posição, Eu conheço esse paradoxo escandinavo, quer dizer, os escandinavos estão procurando há muitos anos, já há décadas, igualdade, e isso está distanciando exatamente isso é comprovado, né? Ou seja, está criando uma diferenciação cada vez mais entre homens e mulheres, apesar deles procurarem constantemente a igualdade. Eu acho que não tem que se procurar a igualdade. Eu acho que homens e mulheres têm que trabalhar, vamos dizer, tem que ser igualdade de oportunidades. Eu não sou a favorável, por exemplo, a que as mulheres assumam, vamos dizer assim, características do homem. Ela tem que trazer a sua energia feminina para a profissão, né? E se faz o contraponto à energia masculina, na minha opinião, né? E isso faz o todo. Por isso que eu defendi e defendo a questão de ser orgânico. Sabe? Orgânico é os dois, a sociedade humana trabalhando em conjunto, que isso é natural. E, puxando aqui, por que isso ocorre? Porque isso está programado no ser humano há milhões de anos. Porque, quando nós pensamos em sociedades, coletores e caçadores, os homens eram caçadores e as mulheres coletoras. Entendeu? Isso está programado nas nossas cabeças, na nossa forma, no nosso cérebro funcionar há muito tempo. Não estou dizendo que a mulher não possa ser caçadora, o homem não possa ser coletor. Não é nada disso. Estou dizendo o seguinte, que existe... nós podemos contribuir, podemos colaborar na ciência e tecnologia de formas diferentes. E eu acho que esse contraponto é que faz o complemento que nós temos que ter. Eu acho que tanto homens e mulheres dão a sua contribuição. Professor, aliás, para quem não sabe, o professor Loures foi meu professor, né? Então tenho enorme respeito. Mas eu vou discordar um pouco. Por quê? Eu acho que sem a ação afirmativa você não cria o referencial. Então, eu concordo que você tem que ser orgânico, mas você falou muito aqui da necessidade de você ter o referencial. Então, acho que sem você, pelo menos no começo, ativamente buscar ter o 50-50 para você criar o referencial e depois tudo bem, depois vai ser orgânico. Não, não sou contra a ação afirmativa. Estou dizendo apenas o seguinte, no funcionamento das sociedades, eu acho que o ambiente de trabalho é uma sociedade, de qualquer maneira, né? Eu acho que, como ela comentou, você trabalhar de forma orgânica, entre homens e mulheres, contribuindo, colaborando e se complementando, é uma maneira... Você cria equipes de maior desempenho, se você fizer isso naturalmente. É isso que eu acho. Mas eu acho que a ação afirmativa é uma ferramenta. Não vejo nenhum problema com relação a isso. Não, eu queria até dar continuidade ao seu posicionamento, que eu entendo o que você diz. Né? Antes de você falar, o que eu queria dizer, ouvindo aqui também, eu acho que o que a gente busca, gente, eu pensando como uma carreira de empresa, como conselheiro de empresa hoje, o que eu enxergo assim, o que a gente busca é a diversidade mental, cognitiva. Né? Para mim é claro assim, que a gente desperdiça talento, né? A gente deixa de usar em qualquer lugar, na escola, na empresa, né? Deixa de contar com uma série de potenciais talentos que nós não deveríamos, né? Qualquer empresa inteligente, ela não pode se dar o luxo de deixar de contar com inteligência, com o potencial máximo de cada um, por questões de preconceitos, discriminação, né? Não se trata de dizer que essa raça é melhor que aquela, essa aqui está inferiorizada. Se trata de a gente conseguir extrair o máximo do potencial de inteligência da sociedade. E, para isso, a gente tem que ter em mente que talento não é privilégio de uma raça, assim, de um gênero, etc. Agora, para que a gente chegue nesse ponto, a gente precisa ir corrigindo algumas distorções. Por razões históricas, como falamos aqui, vou pegar diretamente a raça negra, né? Tipo, a gente quer contratar mais, mas você não tem o pipeline, né? Não tem o pipeline por razões históricas. Então, a questão hoje aqui não é assim que eu quero ter 50% de mulheres, de homens ou de orientação sexual. A questão é como é que eu consigo obter o máximo de potencial, como é que eu uso o máximo do talento, sendo que não, isso não é privilégio dessa raça ou daquela. A gente precisa nivelar,
Né? E, por razões históricas, não há nivelamento em algumas coisas. Então, acho que o nome do jogo é esse, como é que a gente nivela e tem em mente que o endgame, o final, não é assim, se eu tenho 50-50. O final eu tenho o máximo de diversidade mental. Né? Então, eu acho que é isso, tentando conciliar com o que você está dizendo e com o que nós estamos falando. Né? Obrigada, Pascoal. Deixa eu só passar para a palavra para... Tudo bem? Primeiro, eu queria falar para você não pedir mais desculpa quando você chorar. Tá? Quero colocar aqui um... Ah, você quer falar? Espera aí, Lourdes, só um minuto. É, vou até te responder. Eu quero ser influenciadora. Por quê? Porque eu sou uma pessoa que eu demonstro uma capacidade que outras pessoas olham em mim e querem fazer igual. Então, essa responsabilidade que a gente tem hoje como mulher na tecnologia, né, como uma mulher mãe de dois meninos, ela precisa ser falada, porque senão as pessoas não enxergam. Eu não estou numa posição de liderança hoje na empresa para influenciar lá dentro, mas eu estou numa posição de liderança na sociedade, que eu posso colocar lá, né, na rede social, no LinkedIn, aonde for, a minha voz. Como é importante isso? Porque se eu conseguir mover uma pessoa para esse pensamento, eu vou ficar muito feliz. Então, eu estou aqui, né, nessa micro-revoluções que a gente faz a cada dia, com esse objetivo de olhar para dentro da minha casa, olhar para dentro da escola, olhar para a minha empresa, ver como é que eu posso atuar. E eu não quero que vocês me respondam, mas eu queria que vocês agissem hoje. Se vocês chegarem em casa, o que vocês podem fazer diferente, né, com as suas esposas, com as suas filhas, com suas netas, né, ou com quem você relaciona, em relação àquela carga que a mulher tem hoje? Vocês já arrumaram mala dos seus filhos alguma vez? Já foram em alguma reunião da escola? Então, acho que é isso. É essa ajuda, né, vamos dizer assim, ou esse comportamento que a gente precisa ter para a perfeição, né, voltar a ser de ambos. E é isso que eu queria provocar. Tá, você é formada em quê? Engenharia elétrica. Então, você já pode ser influenciadora. Você sim. O que não pode ser influenciador, o que não deveria ser, é aquela pessoa que chegou a um determinado nível de educação, vamos dizer, ciência, o ciclo fundamental, e já quer não fazer o curso superior, não fazer, simplesmente já quer se lançar, querer dar informações a respeito do vamos dizer, de diferentes assuntos, entendeu? Nós tivemos recentemente um youtuber, né, que eu não vou falar aqui o nome, que quis dizer que o nazismo não era nada, sabe? Um cara com... Não vou dizer o podcast dele, mas, cara, o cara era, sabe, top assim em termos de seguidores, né? E o cara falou uma bobagem dessas, né, cara? A pessoa não tem absolutamente nenhum conhecimento para falar um negócio desses. E muita gente aqui no Brasil está escutando essa bobagem completa, entendeu? Então, quer dizer, é disso que eu tenho medo. Eu tenho medo de pessoas que estão, de repente, podem ter uma carreira, podem seguir certos caminhos tecnológicos. E, de repente, acham que o caminho mais fácil é fazer outras coisas, entendeu? Então, não, eu entendo. Mas, ao mesmo tempo, eu vejo assim que saem influenciadores que não têm base e acabam indo para uma base, né? Eu, de alguma maneira, eu acho que a internet ela vem também assim, deixar todo mundo falar o que quer, né? E aí, talvez, isso a gente não tem controle. Mas o controle, talvez, que a gente possa ter... em como, né, transformar as pessoas que vão escutar aquilo a serem pessoas melhores, que filtrem aquilo que elas vão escutar. Esse, né, cara falou que o nazismo era uma coisa aceitável. Uhum. Isso não é isso não é admissível em nenhum cenário que você tenha. Bom, eu tenho um comentário rápido, que é com relação ao que a Lilian perguntou sobre, né, como diminuir a carga da mulher, né, no contrato que você define em casamento, né, ou com seu filho, sua filha. E eu chamo de contrato mesmo, eu falo isso, eu assinei, né? De fato, foi uma assinatura, né? Então... Não testemunha. Eu acho, eu não tenho rede de apoio, como você falou,
né, no seu depoimento. Eu moro aqui em São José, mas eu não tenho uma rede de apoio para cuidar da minha família. É uma situação igual. Então, a gente tem que saber dividir as coisas, né? Eu acho que é um processo de educação, né? Quando você vai crescendo, você vai entendendo que todo mundo tem, né, que colaborar em casa, de alguma maneira, e as coisas têm que ser divididas. Então, eu acho que é um processo educacional, como o Mahler comentou, né? Eu acho que a gente tem que agradecer às mães que se preocupam em criar filhos. Minha mãe só teve filhos e uma filha. Ela era minoria. E como criar filhos incentivando, né, os dois lados a terem, né, direitos iguais. E isso você tem que levar, né, depois para a sua família, né, depois para dentro da empresa que você trabalha, que é um outro contrato social ali dentro. E eu acho que as coisas têm que ser em cima de ações, né? Tem gente que fala, mas não faz, né? E tem gente que faz e não fala, né? E às vezes são essas pessoas que não falam, que eu estou entendendo que você quer ser influenciadora nesse aspecto, certo? Porque tem gente que não fala, né, mas faz bastante. E eu acho que essas influenciadoras não são realmente o foco da crítica do professor Loures, né? Muito pelo contrário. Eu acho que são pessoas que tiveram uma experiência de fato e que têm algo a contar. Então, eu acho que tem que ser nessa linha, né, de ter legitimidade no discurso, não ter uma base para poder servir de fato como um exemplo, né, para as pessoas. Tá bom? Vinícius, obrigado. A gente está chegando perto da hora. Eu vou deixar você falar. Ah, obrigado. Muito bem. Eu acho que aqui é uma maravilha que tem que ser percebida, que é a maravilha do diálogo, da conversa, da abertura, né? Meu nome é Henrique Di Luca, eu sou co-founder da Rede Contacto Latinoamérica, que é uma consultora que trabalha em transformação de cultura nas organizações, né? E eu estou ouvindo falar muito de organizações, de espaços e demais. E uma das experiências mais claras, nós somos aliados estratégicos da McKinsey Company, e uma das coisas mais importantes que a gente vê a nível da América Latina é que a cultura está se transformando nas organizações a partir de uma realidade muito específica. A integração que deve existir entre a inteligência intelectual e a inteligência emocional. Quando a gente pensa, quando a gente fala em pensar, temos que tomar muito cuidado de que pensamento estamos falando, né? As organizações estão olhando para os seus líderes com a sua capacidade também emocional na liderança, não apenas com a capacidade intelectual. Aliás, na área de recursos humanos tem um dito antigo que diz que contratamos as pessoas pela sua capacidade intelectual e as mandamos embora pela sua incapacidade de relacionar-se, né? Então, esse era um ponto que eu queria trazer. E o segundo ponto é a questão específica, né, da ação imediata. Hoje de manhã eu vi alguém fazer uma pergunta sobre salário homem-mulher. Não me lembro se era Arthur e nem sei se está aqui. Está aqui, Arthur? Beleza, que maravilha. A primeira pergunta que eu tinha para te fazer é: por que você não mudou já? Por que você, que é o dono da organização, já não fez a mudança? E espera um pouquinho que eu já te dou espaço. Por que eu vou te fazer a pergunta essa? Porque eu estou num projeto numa grande companhia internacional na qual chegou a essa conclusão que você trouxe. Perfeita. Nós temos uma diferença entre o salário feminino e o salário masculino, né? Como é que nós fazemos para que esse salário se acomode? Então, lá apareceu um dizendo assim: bom, nós acho que nós, daqui a um ano e meio, dois anos, podemos ir fazendo acomodação, vamos chegando no valor e talvez em dois ou três anos tenhamos alguma paridade. Isso eu chamo de melhor do mesmo, que é muito diferente de transformação. O melhor do mesmo é aquilo que parece, mas não é. Tipo de Norex, quem lembra, né? Parece, mas não é. Então,
Quando terminou a reunião, nós estávamos trabalhando com o conselho de administração. Olharam para mim e disseram: o que você acha? Eu falei: bom, por que não se faz amanhã isso? Qual é o problema que há? E todo mundo olhou para todo mundo e falaram: por que não? E hoje os salários estão equilibrados nessa organização. Porque a decisão foi imediata. Estamos vendo o problema, resolvemos o problema. Agora, por que que nos resolvemos muitas vezes? Porque é melhor, se busca o melhor do mesmo. O mindset continua sendo o mesmo. Então, trago isto da prática, porque me chamou a atenção a tua pergunta e que você não pudesse respondê-la, né? Porque você falou em final de 24, talvez em 25, que poderia haver alguma coisa nesse sentido. Obrigado. Boa. É uma excelente provocação. E a gente já está aqui quase que num grupo de amigos, né? Porque o evento foi filtrando, então vou me permitir ser bastante honesto. A grande resposta é recurso, certo? Assim, a realidade da maior parte das empresas do Brasil certamente não é a realidade da corporação da qual você estava dando uma consultoria, que é uma corporação, tem recurso, tem meios, tal. A realidade da maior parte das empresas do Brasil é a sobrevivência. É conseguir pagar a conta no final do mês, tem 5 meses de caixa, daí fecha um projeto, tem 9 meses de caixa. Quando tem mais de um ano de caixa na maior parte das empresas, é um motivo de tranquilidade. Pô, tem 1 ano de caixa. Então, assim, eu acho que nesse sentido, da onde que vem a transformação? Eu acho que o primeiro elemento da transformação é reconhecer o problema e falar sobre ele de maneira aberta. Então, seja um problema de desigualdade de pagamento, seja um problema de racismo estrutural, preconceito e tal, acho que o primeiro passo é reconhecer, falar de maneira aberta, ó, temos um problema. A segunda parte que eu defendo é você conseguir medir o problema. Assim, eu tenho um background de engenheiro, né? Então vou dar uma solução de engenheiro. A minha solução de engenheiro é: reconhece o problema, mede o problema, cria um plano e melhora. Isso é mais factível na realidade da maior parte das empresas que, em verdade, estão sempre lutando pela sua sobrevivência. Algo que ajuda muito as empresas a irem nesse movimento, isso chegou a ser falado num painel hoje de manhã, boas políticas públicas. E boas políticas de regulamentação do mercado. Eu acredito, pessoalmente, bastante no capitalismo. Eu acho que é o capitalismo que é o sistema que há. É o pior de todos os males. É tipo a democracia, né? Tudo que foi tentado é o melhor que tem. Então, o capitalismo não é o melhor que tem. Agora, o que eu acho que é importante? Você ter boas políticas públicas, um bom sistema regulatório que dá esse framework, que dá esse formato para o mercado conseguir evoluir. A gente está vendo isso com o tema do carbono, por exemplo, agora. Eu sou um otimista. Eu acredito que a gente vai começar a ver isso de maneira mais forte, com assunto de remuneração, com assunto de igualdade, com assunto de inclusão. E, pessoalmente, eu acredito que o caminho é esse, que vai ser o caminho viável para boa parte das empresas. Você ter esse conjunto regulatório, boas medições, assim, o número, reconhecer o problema e trabalhar em planos de transição. Arthur, deixa eu fazer uma pergunta para você. Quantos anos tem a sua empresa? 3. 3 anos de empresa, você já tem uma diferença salarial. Ou seja, isso foi uma diferença que foi lá na contratação, né? Isso é interessante. A gente já estudou isso. A diferença não está na contratação. A diferença, se você pega quanto mais recente o cohort, né, a safra, menor é a diferença. Então, existe uma diferença no percurso. E daí, uma coisa que a gente estudou. Bom, tem uma diferença no percurso. Vamos estudar, então, em cada cohort, como é que foi a avaliação de resultado. Porque se você tivesse uma diferença na avaliação de resultado de 20%, talvez justificaria ter uma diferença de 20% na remuneração. E a gente não observou nenhuma diferença na avaliação de resultado. Em algumas safras pesa um pouquinho para os homens, umas safras pesa um pouquinho para as mulheres, tal, porque, enfim, cada safra é uma. Mas, sim, existe uma diferença. Eu tenho uma teoria de por que isso acontece. Porque, e acho que até foi a
a Elaine, né, da Nisei, que a gente estava conversando um pouco sobre isso. É porque, geralmente, por algum motivo estrutural, as mulheres elas são menos agressivas nessa busca do reconhecimento. E daí, algo que eu tenho trabalhado muito com as meninas da Deep, né, é chegar com elas e dizer: meninas, sim, que o seu gestor não me escute, mas vai lá e, quando você achar, pede um aumento. Vai lá, não tenha medo, vai atrás, se reconheça, veja quanto que você está ganhando aqui, quanto que você deveria estar ganhando. Tal. Tenha essa coragem. E, assim, a gente está trabalhando em algumas medidas numéricas, e, assim, e essa medida numérica é a medida da empresa, mas eu tenho trabalhado também com o nosso RH e com as meninas da empresa a entender, discutir um pouco do problema e fazer essas provocações para que você tenha uma mudança mais estrutural. Porque também não adianta eu resolver esse problema na Deep, mas não equipar a menina, a Deeper, para quando ela sair da Deep, ela não conseguir ter esse push. Então, eu tento trabalhar muito conversando, refletindo, discutindo, para que você tenha uma mudança mais profunda na cultura e no entendimento das pessoas. Eu fico feliz de ouvir isso, porque o que você disse é um problema estrutural que a gente veio debatendo aqui desde o início, né? Que é você faz o reconhecimento, você reconhece que ela contribuiu, que ela evoluiu, que ela mudaria de posição, mas você não dá o reconhecimento financeiro. E aquele estudo que eu falei, né, das mulheres só aplicam para uma posição quando elas preenchem 100% do requisito, também tem vários estudos mostrando que, para a mulher profissional, basta um elogio. Ela valoriza mais um elogio do que o recurso financeiro. Não que ela não valorize o recurso financeiro, mas ela valoriza mais o elogio. E essa diferença salarial tem um efeito muito negativo, porque ela perde essa questão do elogio. Então, é mais uma questão emocional. Então, assim, eu fico feliz, porque a gente voltou no tema aí do início, que eu queria trazer um pouco. Eu acho que é uma coisa que a gente tem que falar, as empresas têm que ter. Eu acho que a política pública é importante, a Sueli falou bastante sobre isso, mas eu acho que a gente tem que ter também estrutura organizacional, sabe? Questão da governança mesmo na empresa, sabe? Que existam degraus e que você é avaliado, você muda de degrau, e aquele patamar sem você pedir um aumento, ele é automático, porque ele é um reconhecimento que a empresa tem pela sua meritocracia, e que isso venha cada vez mais pela meritocracia e não pela questão de você equiparar o número de mulheres e homens na mesma posição. Eu vou precisar encerrar, Elaine, só... Tá. Exatamente. Isso acontece nas instituições públicas. Isso acontece em instituições públicas, mas acontece em muitas instituições privadas também. Quando eu entrei no CERN, foi avaliada a minha experiência e não o cargo que eu ia. Então, eles mostraram uma tabela e falaram: pelos seus anos de experiência, você está aqui. E aí, dependendo da sua avaliação, você sobe degrau a degrau ou, excepcionalmente, pula um ou dois. Era o máximo. Então, é uma regra organizacional. Então, você sabe como você evolui na sua carreira. Então, a gente volta aí à questão também do plano de carreira. Queria agradecer a todo mundo aí pela mesa redonda. Eu vou passar a palavra a Noricel para fazer o encerramento. Obrigada, viu? Palmas.